novo. É, ele é falso! É o que falso é profeta! Filho de Deus? Está usando o nome de Deus em vão! Ainda olha, mais dessa maneira! Ele mesmo! Ele tem que morrer! Ele é o falso profeta! Nós temos que matá-lo! É o falso profeta! Vai, sai daí! Vamos apedrejá-lo! Esse é o Jesus de Nazaré! Ele se intitula Filho de Deus! É, isso mesmo! É o falso profeta! Pedras nele! Pedra nele! Usar o nome de Deus dessa maneira! Ele é um... falso profeta! Muito bem! Você merece! Falso profeta! Vamos pedras! Pedras vamos nele! Falar de Jesus, né? Que é, Jesus é o cabeça do cristianismo. Se tirar Jesus, destrói todo o cristianismo, que é o próprio nome Cristo, né? Cristianismo. Então, voltando aqui, uma história que eu vou contar, né? Sobre uma comunidade que, acho que em 2004, tinha fazer um sucesso na internet, no Orkut, que tinha o nome de Jesus, é assim. Jesus devia ter apanhado mais. Então, essa comunidade, Jesus devia ter apanhado mais? É até uma boa pergunta, né? Por que Jesus deveria ter apanhado mais? Uma pergunta. Mas aí tá. Depois eu falo do... Então, essa comunidade estava crescendo muito. Porque muitas pessoas que não acreditavam em Jesus... Tava gostando, né, de estar na comunidade. E tava crescendo, tava aumentando o número de pessoas que não acreditam em Jesus. Na comunidade tava crescendo. Então os evangélicos e os cristãos, em geral, eles ficaram com raiva, ficaram com muita raiva. Porque muitas pessoas estavam indo lá, né, na comunidade. Inclusive até cara que acreditava tava lá também. Aí... os religiosos ficaram fazendo corrente na internet para poder tirar a comunidade, pro Google retirar, excluir a comunidade, apelos, né? Fazer um manifesto para tirar a comunidade do Orkut. Tentaram tirar várias vezes. Aí eles ficaram com raiva, eles ficaram ameaçando os membros da comunidade. Fazendo ameaça aos membros, dizer que Deus ia matar eles, ia se vingar deles, ia fazer mal pro dono da comunidade, que ia acabar com a vida dele, falando que Jesus Cristo é... que ia fazer as pessoas morrer. Isso foi em 2004, né? Quer dizer, foi passando esse tempo, muitos... inclusive em 2005 tinha um filme Zeitgeist, que eles tentaram derrubar também, mas não deu certo. Tudo mentira dos religiosos. Eles falam, eles ficam contando essas profecias que eles fazem assim, que vai acontecer, isso é mentira. O dono da comunidade tá lá ainda, mano. As pessoas membros, tá todo mundo vivo, falou que ia morrer todo mundo. Mentira. Isso é quando eu mentir. Aí fala assim, que o Deus deles é que Deus e o homem é a imagem de Deus. Se o homem fosse a imagem de Deus, seria feio. É. Porque, com certeza, esse tal de Deus, o cara que é invisível, né? Nem existe, não tem nem forma dele, não tem uma estátua, não tem nada ali. Não deixou nada. Então mentira. É só vento, mano. Imaginação. Só que o homem é a imagem de Deus. Se Deus fosse a imagem do homem, ele seria bonito. Mas como Deus não tem imagem nenhuma. Então, como que ele ia ter imagem? Pra ter ideia. Primeiro que fala que fez dois casal, Adão e Eva. Aí na própria Bíblia no começo já tem um erro. Primeiro faz uma mulher, depois lá na frente faz de novo. São duas mulheres. Então já começa errando. Primeiro, faz a mulher e o homem. E como que eles evoluíram? Como que eles aprenderam a falar? Deus ensinou eles lá, deu um caderninho pra estudar, não tinha nem como escrever na época, vai saber. Não, é farsa a história. Não é verdade. Imaginação. Fala que Deus
Deus não tem cérebro, Deus é vento, não existe, é só imaginação. Então voltando à comunidade. Jesus devia ter apanhado mais. Esse é o nome da comunidade. Que fez um sucesso, ainda tem, só que tá bloqueada. Você vai entrar, não consegue entrar fácil. Que conseguiu saquear essa comunidade. Já deve ter uma já no Facebook. Então, bom, Jesus... Vou contar a história de Jesus. Por que ele deveria ter apanhado mais? Então é a minha versão de Jesus devia ter apanhado mais. Então, por que Jesus deveria ter apanhado mais? Vou explicar por quê. No começo, lá, toda a história dele, ele se meteu em confusão. Um dos discípulos entregou ele. E ele foi preso. E se foi preso é porque fez coisa errada. Simples. Então ele foi preso. E nesse dia do julgamento, tinha um outro cara, chamado Barrabás, que já tinha sido preso. Esse cara matou um soldado romano. Ele era um grupo zelote. Ele não interessa o grupo dele. Eu não creio nessa história. Mas Barrabás matou. Era um assassino. Barrabás foi acusado como um ladrão e assassino. Então deram a opção. Naquele mesmo dia estava Jesus e levaram Barrabás também. Deram a opção para o povo. Para eles libertar um preso e executar o outro. Então colocaram lá o povo para escolher quem seria executado. Jesus ou Barrabás, um assassino. Que matou um policial, um soldado romano. Acho que nenhum soldado não gostaria dele, né? Mas então, o povo escolheu Jesus. Mas por que o povo escolheu Jesus? Que não matou ninguém pela história ali. Não matou ninguém. Escolheram Jesus para ser executado, ser morto. E deixaram vivo Barrabás, o assassino, libertaram. Soltaram ele, um assassino. Soltaram um assassino. Barrabás foi libertado. E Jesus... foi preso, né? Flagelado, foi... bateram muito nele. Mas por que bateram muito em Jesus? Né? Não bateram em Barrabás, pelo menos ali não tinha essa história, né? Deve ter batido também. Mas ele foi solto, um assassino solto. Dá pra acreditar nisso? Por que libertaram o assassino e não Jesus? É lógico. Jesus devia ter apanhado, devia ter aprontado muito. Devia ter sacaneado todo mundo. Devia ter enganado as pessoas, devia ter passado a perna nas pessoas, devia estar devendo para as pessoas, né? Porque ele, como que ele fazia as mágicas dele lá? Provavelmente ele enganava as pessoas, fazia as coisas e não acontecia. E as pessoas dali da religião daquela época, os fariseus, viu o que ele estava aprontando. E foram atrás dele, que ele estava enganando as pessoas. Então eles queriam Jesus morto, não só os da religião, como também... as pessoas, que se quisesse ele vivo, era só falar assim, deixa Barrabás ser executado e liberta Jesus, mas ninguém gostava dele. Com certeza ele era uma pessoa má, que enganava, né? Não de matar, ele era um cara sacana, um safado, mentiroso, que enganou os discípulos. Ninguém ficou com ele na hora que ele foi preso. Um deles ainda foi e entregou, porque já sabia que se ficasse junto com ele, ia morrer todo mundo. Porque ele estava fazendo, enganando as pessoas. Então, Jesus foi preso como um criminoso. Então, hoje você vê as pessoas colam adesivo com a foto de Jesus, foto de um criminoso no carro. Uma pessoa que foi presa e executada, cometeu crimes, enganou as pessoas. Então, eu termino aqui porque... essa é a minha versão da comunidade, minha contribuição dessa comunidade. Porque não é possível, mano. Eles já usam balsões dessa comunidade, mas esse cara que eles gostam tanto, a própria história mostra a versão dele, mano. Ele foi executado no lugar de um assassino, mano. Como pode isso? Queria que alguém explicasse isso. Mas também não me interessa mais. Porque não é uma coisa que pra mim seja verdade. Tudo mentira. Para terminar, Jesus falou ainda para os discípulos que viriam outros iguais a ele, que enganariam a muitos,
né, passaria a perna em muitos, inclusive nos discípulos dele e nos seguidores dos discípulos dele, que eram os escolhidos, que ele falou assim que só alguns que seguissem o que ele mandasse e se obedecessem eles seriam escolhidos pro dia que ele voltar. Ele não vai voltar, mano, é mentira. Não vai voltar, não. Esses caras que estão aparecendo hoje são os pastores, que eles falam assim, que recebeu a ordem de Jesus, que vai dar o terreno lá no céu, a chave do carro. Mentira, mano. O cara consegue porque trabalhou, não porque Jesus deu, não. Isso é mentira. Então Jesus, que ele fez, né, aquele apelo que ele fez aqui em Mateus, ele estava alertando os discípulos. Porque ele já estava preparando o terreno para os pilantras que vinham depois dele. Depois que Jesus morreu, as religiões que já enganavam antes, não parava mais de enriquecer. Eles começaram a ganhar dinheiro e ficando rica. Então, eles decidiram enganar em nome de Jesus, fazendo muito ouro, né, para aqueles templos de adoração a Deus, junto com outros mitos também, de Maria, de outros deuses também, e lucraram muito, e hoje continua, os caras enchem o bolso de dinheiro, em nome de Jesus. Chega, né? Ha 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 ha!